Fala, galerinha, que fala aqui, ó, é o Carecoxas. Estamos começando mais um ANF na sua semana e eu peço desculpas pela demora. Se eu esqueci alguma notícia, me envie no Facebook ou nos comentários desse vídeo que eu vou colocar a sua notícia é pra já. Antes de tudo, roubar o no Instagram, PicPay, redes coins, vocês já sabem, né? Teve update essa semana, demorei muito para fazer o vídeo porque eu tava ocupado. E, como todo mundo já sabe, eu sempre faço a propagandazinha, né, da Amazon Prime, um serviço incrível, insano e muito bom, apenas por R$ 9,90. Você tem acesso a compras incríveis, com frete gratuito e descontos absurdos. Prime Video, que é aquela plataforma de vídeos sensacional, que só aqui tem tudo que você pode imaginar de vídeo, de tudo, de anime, de série, de temporada Star Wars, tudo por R$ 9,90 tokusatsu, né? E você logando com a sua conta da Twitch, você tem direito a milhões e milhões e milhões de loot box, de jogos e skins de LoL e uma porrada de coisa. E eu faço lives na Twitch, normalmente todas as manhãs, nesse tempo de pandemia. Ó, todo mundo já sabe aqui, LoxasPXG na Twitch, seguir, presentear, tamo junto, é nóis, todo mês gratuitamente, já incluído na sua assinatura, você pode ajudar algum streamer que faz Twitch todo mês de graça. E aí, quem dá sub no meu canal tem diversas e diversas diversas vantagens, como acesso ao sub do Loxão, ao zap do Loxão e alguns sorteios. Fechou? Normalmente quem dá sub no dia eu faço sorteio de VIP. E é isso. Certo, rapaziada? Vamos começar pelo Facebook. Eu nunca vou abandonar o Facebook, eu gosto muito do Facebook, muitas coisas acontecem só aqui, não acontecem no fórum. Fechou? Então vamos lá, o Gabriel Gaspar postou aqui que ele e o amigo dele, depois de morrer muitas e muitas e muitas vezes, conseguiram terminar a Emilia Quest. O Gastar Up e o Lucas Extreme. Show de bola, meus amigos. Meus parabéns para vocês e bom uso da sua Emilia Card. O Gustavo Marcella postou aqui, né, o famoso My Name is Good do Purple. Mandou um salve para geral da call. E eles pegaram um Shiny Pinsir no cristal na Nightmare World. Quem pegou foi o Purple Buffalo. O Purple Buffalo? Cadê o GIF? Cadê o GIF? Tá, não tem GIF. Cadê o GIF? Aqui é tudo ao vivo, rapaziada. Aqui é tudo ao vivo. Tudo ao vivo, ó lá. Não, foi o Manimes Good que jogou. Aí sim, my name is Good. Parabéns, cara. Valeu. Tamo junto, cara. Parabéns. O Felipe Teixeira que postou uma compra que ele fez de Lithium, né? Ele pegou no Mint com 7 Janguru e vendeu por 400 kk, um CO de ataque 7, um Aero e 100 diamantes. Salve pra Guild Rato Team. Salve. O Matheus Cortez aqui postou que ele fez a Mewtwo. Ó, Neymar Jr. Psycraft 288. Com o famoso Garracosta. E é isso aí, pegou botinha, quebrou estilo, tamo junto, tamo junto. O Richard de França postou aqui que ele dropou um Swamperit no Server Gold e ele chama Poderoso. É isso aí, cara, poderoso mesmo. O João Antônio postou aqui que ele terminou a main quest na minha segunda conta, minha não, na dele. No Night, ele é o Sr. Tony. Show. O Silvio Farias postou aqui que ele pegou Shiny Tentacool na Jungle do Ball. Foi lá, serve Steel e Cerulean como seu level alto, só fez 2,6. Choveu ofertas bem baixas, mas tem um amigo que joga que não teve de valor aproximado. É isso aí, cara. Uma Jungle. No meu server aqui no Purple custa mais ou menos 300 kk esse bicho. Eu não sei quanto que é cada server, né? O Ariel Marston postou aqui no Mundo Blue. Ele pegou level 200. 50. Professor Ariel, show de bola. O Lucas Henrique postou aqui, depois de muito tempo ele terminou a Agatha Quest da ADZ da Agatha, para quem não sabe. Ele fez a Brock 352, ele tá 365 aqui, alguns cats que ele fez na Nightmare World. Atualmente estou quase top cat do Indie, falta pouco. Salve pra Guild Papachota. É isso aí, Papachota. Depois que me contaram o que significava isso, aqui é Papachota. Tô brincando, gente. Tô brincando, tem criança me assistindo que eu sei que tem.
Boa tarde, Lúcio. Boa tarde, Marcelo. Salve. Hoje, capitão de Farfetch com uma UB narrante de Typlosion. É a carga. Nunca aparece Shiny. Quando aparece, é Cat certeiro. Um salve pro meu RL, Akari. Quem pegou foi o Mailing Stark do servidor. Não sei, mas é isso aí. O Michel de Aguiar. Prepara as coisas aqui. Dia 1. Ele comprou Mega Styrix mais 70 de Def 7 na Premier. Ele pagou Harden, ataque 7 e 15kk. Eu achei o preço bem bom, cara. Eu achei o preço bem bom. Bem justo. Megzinha bonita, pá, legal. O nome do char é Rick Crazy. Rick Crazy, ai, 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 essas coisas assim. O José Arthur mandou aqui que. Ah, tá. A Mewtwo que ele mandou foi a primeira. Ele falou que eu não falei da Mewtwo. Então ele fez a Mewtwo no dia 25 de maio. Ele até entrou Psy 232 e fez a Mewtwo Quest usando o Carracosta e o timezinho simples e básico de Psycrest. Do servidor Steel e pegou a botinha. O João Vitor postou aqui que o sonho dele era ter um Typlosion Collect 7. É. E ele queria ter os Pokémons deles pego na MB. Tá bom. Tá bom. Tá bom. Se é o seu sonho, né, meu querido? Tá bom. É isso aí. Tá bom. Ele tem um Typlosion na Premier de Lucky 7. É bom pra caralho. E ele quer ter os Pokémons dele na Premier. Na MB. É isso aí. É isso aí. Slin Razy. É o nome do mito. Salve pro Wolfzera que ajudou nos Cats. O Nicolas Souza postou aqui que ele terminou a 300. Aleluia, meu querido Jeff Smory. Level 300. O Fernando Iaroque. Tinha print da minha Mewtwo 2018. Pô, aí, meu querido, é complicado, né? Mas aqui, né? Chegou no game. 362. Pegou um Mimezão. Show. Quer dizer, tá com o Mime pra fora e tá com a BH feita, cooldown e defense. Ó, cooldown e defense, achei que fosse o cat do negócio. E quer minha Mewtwo 2018. Cara, mas aí é muito antigo, mano. Ah, parabéns pela Mewtwo, cara. Parabéns pela Mewtwo, mas o NF pra coisas do momento, né? Assim, tipo, não é um revival do passado, mas tudo bem. O Jefferson Jessinho, brabíssimo, mandou aqui que eles conseguiram dropar uma Mega Bidrill fazendo a diária. Nunca dropou nada, nem boss, nem porra nenhuma, igual eu. Quer dizer, eu já peguei o Shine, né? Mas quem liga pra isso, né? Vamos dividir o cash e vender. É muito bom, cara. Raio Negro e Reboy. Mais ou menos aqui no Purple, uns 30kk. Isso aqui. O Diego Santos postou que ele capturou um Shiny Gengar. O Diego Santos capturou um Shiny Gengar fazendo a Task da Emilia. Já que não pode fazer na Alt, ele foi lá no respawnzinho e pá! Fez. Já sou Malefic e Tambuya aqui esse set. Caralho, mano. Que da hora, Skykes. Que da hora, mano. Que da hora, mano. Que da hora aí, que sorriso maroto. Dimensional feita do Durnley. Durnley terminou a Dimensional 452, a Mendes Dan, Def7 Rage. É Rage, né? Def7 Rage. Show. Veio crítico 5 e ataque 5. Bom demais. O Vando Alves postou aqui que ele terminou a Mewtwo Quest. 279, Regen Wolf. Aí, Carracosta, padrão. Sceptile, que é incrivelmente bom. Gliscor, Scyther. E ele pegou o quê? A botinha, com certeza absoluta. Foi isso aí. Eu só peguei o de LHP. Em especial pro Crazy Lost, líder da guild. Joga muito. O Lucas Silva postou aqui que ele comprou um Mega Geot dele, de Abaidetsu, né? Com ataque 7. Traduz o nome dele pro BR, valeu. Magic Caster, não sei o que é um caster em português, mas alguém que casta, né? Que joga magia, né? Um cara que faz magia. Yabai Desune, que é Yabai? Eu não sei o que é Yabai, eu não falo japonês, porra. Mas Magic Caster comprou do Leleu por 270kk no servidor Knight. O Gustavo Luiz pegou pra vocês 25. Só pega o Jim Black, meu amigo Ragnar Lodbrok, servidor Steel, Clear Fowler. Show.
O Gustavo Vinícius postou aqui, ó. Salve aí, mais uma conquista pra conta. Hoje comprei um Smeagol 8 de Lucky 7. Kiwi 7, com Pertical. Ele pagou 32kk e 272kk diamantes no Steel. É quase 50kk. Eu achei que foi um bom preço. Bom preço, eu acho. Bom preço. Gustar Rush. E um salve pro pessoal da Print, meus amigos Printeza e Neymar Jr. E pro Yubel Incarnate. Volta a jogar aquele puto. O Washington Costa, terminou meu tio depois de muito, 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 muito tempo. Manda salve pro Coronel Will. Salve pro Coronel Will. E pro Fofadesuco. Silver Steel, Silver Silver. E é claro que foi a botinha. Ele é o Hudson com você. Salve VIP do Purple. Mandou aqui que eles pegaram um Pidgeotite. Foi o quarto Mega. Salve pro Slash, diverte aqui. Salve pra galera que não acredita no potencial dele. Tamo junto aí, Eisenlog. Aí é meu amigo Wison, Eisenlog, que tentou atrapalhar o meu projeto. Eita lasqueira. O Lucas Migues postou aqui que ele pegou skill 80 de professor, né, um tempão atrás. E aí recentemente ele mandou que ele pegou 400 de Emerald. Migues. Eu sempre curto ver as evoluções das pessoas, ó. Em maio, ele era 21 levels. Aí depois de um mês exato, ele pegou mais 20 levels. Quer dizer, ele pegou um level por dia. Bom demais. Peço desculpas, mas não tive o que fazer. O Vinícius terminou Mewtwo. Pegou 300, donou Mewtwo. E o Servidor Mind sendo o rebound com o famoso Carracosta. Só tem Carracosta nessa quest agora. Só tem Carracosta agora nessa quest. O Matheus Lima terminou a Mewtwo no servidor Safiri no dia 25. 15 dias pra dar Doni, Charge, quest final, pegou botinha. E é isso, manda só pro Narx, que sempre desacreditou. Quer dizer, que acreditou. Poké Safiri. Não, tá meu tanque aqui, mano. Que saudosismo, cara. Ai, cacete. Infelizmente, Gar Strike é o pior clã pra fazer. Dos iniciais do seu próprio clã. É muito ruim. Mas usa meu tanque, que é muito legal, mano. É muito legal. O Mikael Matheus postou que ele pegou 200. Um salve, Mikael Matheus. É o Gear Lyos. O Matheus Fernandes postou que ele pegou, que ele comprou o Mega Venusaur do Steel por 75kk puro cash. É o Yogsail. Show. E um salve pra galerinha do João Casagrande e o Tarsis. Um catch sofridíssimo. Sofridíssimo do Keltinho. Keltinho pegou quase no limite. O limite, se eu não me engano, é 1886 ou 96. É muito, muito, muito pouco de diferença. E finalmente ele pegou o Shiny Espion dele. O Felipe Souza postou aqui que ele doou para o Mega Beedrill, né? Salve pra mim e pro amigo dele, o Easy, Bodão. Tamo junto minha guild também. Foi Vandalism, guild NVB. O Marcos David pegou 200. Tamo junto. Ele é o Lunamun. O William Marques Clavero terminou a Mewtwo Quest também. Ele é um Vulcanic chamado Valkyrie Snoopy. Aí level 335 e usou o famoso time de Vulcanic com Carracosta e Sceptile. Sceptile roubadíssimo. O Gabriel Silva postou que pegou 400. Só pra todo mundo dar print. E ele se chama Slaking. Show. O José Luiz mandou aqui que ele terminou a Liga Pokémon no Purple. É o Shadow Fight, tamo junto, Shadow Fight. Altas Hunts juntos. Salve pra Kami, Sr. Neil, Cherian e o Dinho, Meis. Vinícius postou que ele pegou 250, né? Ele e o RL dele. O RL dele chama Master Dark.
e ele chama Zwards, ou ele chama Zwards, o RL dele chama Master Dark. E um salve para nós do Purple. O Purple é o crime, rapaziada. Muito bom Purple. Gabriel Galdino aqui, que sempre, Daniel Galdino tá sempre no meu chat aqui. Mandou que ele terminou o disco 2 e pegou level 400. Safe. E um salve pro Kamahuri. O Jonathan Salles, ele e a namorada dele conseguiram pegar um Shiny Sceptrillo com pouquíssimas balls, 400 balls. E um salve para Lu, Holly, JN, Alan, Derley, Luiz, no caso deve ser eu, o Vini e o Digo. Falou, valeu, é nóis. O nome da galera é Denia e John. As últimas três notícias: o Carlos André mandou aqui no servidor, não li. Smart Kid, 1318, Vulcânica, terminou a Mewtwo, pegando Death Exp. Death Exp, servidor, não sei. E aqui, ó, ele entregou a task, pegou 300, entregou a quest. Salve pro Waka Waka, Axel Rockstar, Akulins, NS, Gordin, Faker, Menor Faker, Lucas, Scamander, eu gosto de Charmander, Dario e Peina. Rafael Pena. Mandou aqui o quê? Ele mandou o quê? Ele mandou o quê? Ele mandou o quê? Ele mandou que eles finalmente pegou o level 400. Rafael Pena vai pro 400. Civil. E é isso aí. Salve pro Roy Ben, Petit Biscuit, Migues, Atrolax, Ana Selena, o Monsterman do servidor Emerald. O Lázaro Barros mandou aqui que ele terminou a. Antes, né? Na última semana ele tinha feito a nave. E aqui ele pegou level 500. É o Khal Drogo. Do clã mais abaixo que existe. Do clã mais simples e que não é forte, tá? Não nerfa e Psy, por favor. E terminamos o Facebook. Se você assistiu até aqui e quer enviar sua notícia pelo Facebook, página Loxias XG no Facebook. Aí lá embaixo, na direitinha, você vai na caixa de mensagens no Facebook e envia para Loxias PXG. Vamos começar antes. Toma aguinha. Tô quase sem voz já. Vamos lá. Vamos lá, que não foram muitas notícias no fórum. O Nético postou aqui que ele pegou level 500. Ele é o Skol Romarinho. E ele capturou também um Shiny Rampardos com pouquíssimas balls, 230 balls. Muito bom. O Acro Wave pegou 500 também aqui no servidor Wind. Show. É, o level 500 vai ser uma realidade para quase todo mundo, cara, porque o jogo tá bem linear agora. O jogo tá bem, bem, bem linear mesmo. Teve uma Mountain, teve Nightmare Level, End Level, do Wanted. O Anze da PVE pegou level 450, caçando a Hunt, não é muito boa essa Hunt, eu caço porque o Terra que pede, né? Ele pegou 50 de Nightmare Level, que pra mim é um level top, dá pra fazer várias quests. E ele terminou a Mountain. Na Mountain, ataque 7, show. E alguns heralds não muito bons. Teve 450 do Arturo também. Ó, Arturo. No Purple, o Urza Action também pegou level, só que foi 350. Livrou Malefic. Daqui a pouco vai ter algumas compras aqui que eu vou mostrar, se eu não me engano. E se eu esqueci alguma também, foi por causa do tempo. Teve um 250 do Ronieri. Ó, 250 do Dedé Top. Show. Dedé Top. Tenho certeza que ele tá usando a tática do cara que pegou o Shiny Buzz e deixar a bag de Toy aberta, né? O cara que pegou o Shiny Buzz e o Mega Aggron tava com a bag Toy aberta, então vai que cola, né? Vai que cola. Teve a sexta lâmpada feita do Master Kata. O Master Kata falou que ele fez a sexta lâmpada dele, deu pro amigo, falou assim: seja feliz. Basicamente foi isso. Ele quer agradecer todo mundo do Ômega, todo mundo que motivou ele, todo mundo que ajudou, todo mundo que esteve com ele. E é isso aí. O coisa feia é que o Vini postou um dossiê, postou uma monografia ao TCC de que ele conseguiu completar a Tobias Quest Level 360. Para quem não sabe, a Tobias Quest é a quest que inicia a Chosen. Você faz a Chosen, aquela coisa toda,
tem a parte dos livros, tem a parte da biblioteca, blá blá blá, e tem os guardas. Ou é depois, não me lembro, mas tudo bem. Tem a parte dos guardas, até porque eu não sou o Chosen One, né? Não pretendo fazer essa quest depois dos Helds do Secret Lab. Não vou fazer, mas tudo bem. Você mata os 15 guardas e o 15º é o Tobias, o ancião de Shamut, né? E você ganha um Helld T7, um T5, blá blá blá. E ele, né, como é PvP player, não vai upar, vai deixar desse level. E ele falou assim: vou tentar fazer. E aí, desde fevereiro aqui, ó, desde antes, ele já tava lutando. E ele fez um dossiê explicando tudo, como é que ele matou, como é que foi. Ó, em março ele terminou o guarda 14, né? Sempre acontecia essa situação. O guarda 15 abusava de Sylveon. Psys não abusam de Sylveon. Não tenho culpa se o Pokémon, né, tem um kit muito completo, né? Tentativa 92, né? Ele falou que a demora foi tanta que rolou até uns feitos inexplicáveis, tipo Tivo pegar 300, né? E depois de 62 dias, ele conseguiu derrotar o guarda 15. É isso aí. É isso aí. Com acesso a times incríveis, né? Ele pegou um Luck T7 no Ancient, um Crítico 7 no Fighter, o que é um cagado. Pegar T7 é muita caga. E um DF5 no Guardian. É isso aí, Vini. Tamo junto. Pega um like aqui na Jadeja. É nóis. Teve uma nave feita do Anthony Tony, do servidor Fire. Show de bola. O Mickey Rocket, se ninguém falou isso aqui, acho que eu já falei, se eu não falei também já foi, mas tem a BH Quest da Nightmare World, ela é cíclica, de 500 em 500, você vai recebendo prêmio, né, e quando chega no 3000, é a última vez que você ganha prêmio. Você ganha 100k de Nightmare XP, 10k de XP, 1 sentido token, 10 fire normal, você não ganha roupa e não ganha nada. Eu achei uma puta sacanagem isso aqui, eu achei horrível, eu achei um lixo não ganhar roupa, pelo menos. E é isso aí. A quest são 3 mil NPCs que vão ciclando de 500 em 500 e no final não te dá nada de diferente do que você já não ganha nas anteriores. Mas, né, fazer o que? É o jogo, é isso aí. O Fire teve uma BH feita, o Purple teve uma BH feita do Urza Action. Ele pegou TP, nossa, mano, TP Rage, credo, mano, credo, velho. Mas, parabéns pela roupa do cotovelo quebrado, porque é muito bonita. Teve a Mewtwo feita no Fire, eu já falei desse cara aqui já, né, já falei do Walkyrie Snoopy. Teve uma Mewtwo feita do Buzz Nitei, ó, 204, Rybolt, timezinho simples, padrão aqui, todo mundo já conhece, humilde. E o Carracosta foi o Calfister. E ele pegou o que? Pegou o que? Né? Vamos ver o que ele pegou. Se foi meio que ele pegou card. Será que ele pegou card? Bom, ele não falou, mas é nóis. Teve uma Mewtwo feita do seu LK e um level 300 dano. Ele fez de Dusk. Ô louco, Dusk. Vizinho padrão também. Lanturne é muito bom. E ele pegou 300. Mewtwo feito de Psy do Chris Bolt. Ele usou o Obo. Incrivelmente Obo. TF4 e Ghost. Eu já vi isso aqui acontecendo. Porque o Obo tá tão forte que tá abusando ele nessa quest. Não tem o que fazer, tá abusando. Não tem o que fazer. O abuso acontece em qualquer esfera. No Purple Detroit, uma BH feita Daniel Jr. Daniel Jr. pegou Defense e XP. No Purple teve uma Mewtwo feita também do Darkteu. Darkteu 311 na Túria. Todo mundo pegando a botinha, ninguém, né, pegando o card. Ninguém, não sei porquê. E as compras, né? Monster Laugh Laug. No Purple pegou o Shiny Mawile com
Eu vou somar aqui. Eu vou somar porque eu sou burro. 3 mais 14 mais 1 mais 849 mais 622. 1489 bolas. Uma pessoa que tem charme, a pessoa que tem trevo, né? 1489. Foda. Acontece. Mas parabéns. Né? No Sun teve um drop de Camilo Petite, do Lip Tenebroso. No Steel teve um catch de Shiny Voir do Sorin VP. Shiny Voir com pouquíssimas balls, menos de 300. Shiny Espion do que eu tinha, né? Que eu já falei, quase no limite. 1876. O Vitizeira pegou um Shiny Magnezone no Silver. 10 Nightmare Balls. Esse, quando encontrado no... Não importa, quer dizer, eu ia falar quando encontrado antes de 400, não. Eu acho esse um dos Shinies mais chatos e difíceis de serem matados na Nightmare World. É muito chato. Mega Sableye Donnie. Isso aqui é bom. Mega Sableye Donnie no Steel. Doenste, o Doesn't, né? Doenste, Doesn't, o Doesn't dropou um Sablenite no projetinho dele. Vamos ver a história do projeto dele. Vamos ver. Nossa senhora, mano, 2017. Dois anos. Ou mais. 3 anos, no caso. Quase 3. Meus parabéns. Caraca, mano. O Jonatas Felipe de Itajaí. Não é o Jonatas da Totalmente Demais. É o Jonatas do Emerald. Ele pegou uma Mawile com 300. Então, né, gente? É complicado. É complicado, tá ligado? É complicado porque, que nem Monster Love, ele pegou com, no limite praticamente, tendo tudo, e o Jonatas pegou antes de acabar a task, e ele vai ter que matar ainda, né, pra terminar a task, chá de Mawile. Então parabéns pro Jonatas, e ele pegou o Shiny Weezing em Fazenda Diária, aqui com o Mewtwo Card, nos Weezing. Brabíssimo, mano, brabíssimo. Shiny Weezing é o tanker oficial de Malefic, que tinha que virar mais fácil de ser pego, porque ele é muito difícil e ninguém tem essa porra, né? Ou ele chega aparecendo no respawn de Grimer. Shiny Leaf é um pego no servidor Wind, do Bolador, Ratutin, e depois teve a venda, né, que eu já falei mais cedo. First Golden Shilix do Wind. Ó, vamos lá, depois de 7 horas jogando, meu amigo Hugo Andrade finalmente cagou, foi matando ele na parte de terra, e na volta, na skill sem revive pra matar, pensou em deixar pra lá, começou a matar, né? E é o famoso sem querer. Sem querer entre aspas, né? Porque ele tá... Sem querer entre aspas, né? Porque o cara finalmente pegou. Mas ele quase givou do Shine. Merecidíssimo, olha quantas balls. E meus parabéns à rapaziada do Indy e pro Hugo Andrade, que pegou este Pokémon porreta. Teve um Shiny Fernape no Steel, pego. Ó, tá meio ruim essa foto aqui. Essa aqui tá pior ainda. Tem a foto do Discord, o VPP Sir Hines pegou um Infernape com 26 balls. Teve um Hitmore também, que foi pego pelo Amazing Hero, com pouquíssimas balls, 162 boletas desse tá. Shiny Mime também com uma ball do Draco Aragornis, desse o tapa. Shiny Gengar, eu já falei aqui dos Kaiques.
Chá Receptar no Gold do Thiago GCG, GCQ, com 352 bolas. Show. 8 dias de projeto. 8 dias de projeto, 300 bolas. É isso aí. Fire, Catch, Shiny Rampardos. Olha aí, que daorinha. Tacou a ball, saiu fora, Nando. Saiu fora. Darker Bolts, pegou. Com 500 balls, 500 e poucas balls. Muito bom, cara, meus parabéns. Shiny Ariados, Southpack de INSS. Tamo junto. E o Sonzazel pegou com 1.400 boletas. Shiny Machamp pegou no Eclipse do Paquetapa. Paquetapa pegou com uma Fastballs no meio da diária. Orra, tô sentindo que vou dar cash no Shiny Machamp. Orra, também tô. Não esquece dos amigos. Uma Fastball. Que da hora, mano. Que da hora, mano. Shiny Rampardos do Akuzi. O Akuzi pegou Shiny Rampardos. Com 1.481 balls. O que eu tô sentindo é que os players mais conhecidos, pelo menos que eu sei, né, de cada servidor, estão se lascando pra pegar o Shiny. Monster Log do Purple, o Akuzi, o Antedegmon. Tipo, cara. Ai, como eu quero ser um cara não conhecido na minha voyeur. Ai, como eu quero pegar com poucas balls. Tô com 340 brawls. Vamos ver se eu consigo, né? Vamos ver se eu consigo. Vamos ver. Parabéns, Akuzi, e é nóis. O Vix, rainha, todo mundo nadinha. Consigo pegar o Hariyama dele, ó. Pouquíssimas balls. E eu aqui falando de jogador não conhecido, paguei a língua. Porque quem não conhece Vix, quem não conhece, conheça. Vale muito a pena. Não sei fazer conta, mas foi mais ou menos 670 balls. É isso aí, meu querido. Shiny Zubat no Surge, DJ, level 28, Shiny Zubat, brabíssimo. No Purple teve a compra da semana, valores de T1A, T1B, são sempre uma incógnita, né? Aqui no Purple, depois de muito tempo, finalmente o Rainbow News soltou o Shiny Magmar dele, e dessa vez foi pro Gustavo Free. Depois de namorar e negociar por uns dias, chegamos na offer final. Eu, infelizmente, vendi poucos que não queria, porém foi pelo bem maior. A offer deu em torno de 3.5kk a preço do Purple. Ele comprou do Rebel News, ó, ele deu basicamente, vamos lá, ele deu Shiny Lithium e Mega Aggron, foi 2 T1B. Aí ele deu um time Natúria, né, basicamente completo. E um time Civil completo também, né, 5 Shiny é muito bom. Então foi 2 times para um Shiny Magmar. Todos muito bem realdados, todos com Tier 7. Não é o fudido igual eu que usa T2, T3, T4. Eu achei que foi uma boa compra. Eu achei que é aquilo, é o preço do Shine. Né? Não tem como você querer pagar pouco, não tem como você querer conversar com o Rainbow News, né? E conseguir fazer a cabeça dele. É, às vezes é meio complicado esse tipo de coisa. Mas foi uma boa compra, foi uma boa compra. Agora é partir usar, né? Partir usar e nós estamos juntos. As últimas 4 compras da semana, o Lucy do YouTube, o cara mais pica, né? Comprou do Miss Fairy, né? Compra invertida, por 200kk no puro cash. Sem held e com ghost apenas. Baratíssimo. E a sua bag é mais arrumada que a minha, mano. Tá maluco. Venda Zoroark no Blue e compra de Mega Voyeur. WTF Vitim vendeu um Zoroark para o TCB Tricep por 175kk mais zero. E tá acontecendo, rapaziada, tá acontecendo aí do valor ter um HKI cada vez mais, né?
não sabe por quê, muitos no servidor. E depois ele comprou uma. Né? Ele comprou uma Mega Voir. Ah tá. Ele vai pagar 500kk e ele deu de entrada 175. Eu fiquei. Cadê a câmera? Pegadinha isso aqui? É pegadinha? Tá. Então foi meio kkk que vai ser pago em parcelas. E quem vendeu foi o senhor Nico. E eu não sabia que essa Outfit tinha taunt. Eu não sabia que tinha taunt essa Outfit. Eu não sabia. No Ghost teve uma compra de Elite Farfetch. O Zapiel comprou do Luiz Blake por 450kk. Boa compra. Preço incrível. Shiny Machamp comprado no Eclipse. Ó. O Peixoto Maza comprou do Paquetapa que pegou agora. Vamos analisar a venda dele. Vamos analisar. O Paquetapa vendeu um Shiny Machamp no servidor Eclipse. Que eu não sei o valor desse Shiny Machamp. Eu não sei o valor do Eclipse. Ó, ele deu dois ditos, um de Return de Lucky 7, uma Machamp normal, Hitmontop, Primeape, Lopunny, Espe, Blitz, Fernet, Blaze, Toxicroak. É o famoso dito. É o famoso. É, comprou bem, mano. Comprou bem barato, mano. Comprou bem barato. Bem barato. São meus cachorros latindo porque tá passando caminhão do gás. Um segundo. Enquanto eu penso. Bom, tá todo mundo aqui comentando que a saga de comprar T1C por dito voltou. É muito complicado falar de venda de Shiny quando você tá... Ô cachorro! É muito complicado você falar de Shiny sendo vendido quando você tem um jogador, quando você tem jogadores com visões do jogo diferente ou necessidades diferentes ou estilo de jogo diferentes. O cara super simples, né, pelo que deu a perceber ali, pegou um Shiny e pra ele isso aqui é muito, pra ele isso aqui é incrível, pra ele isso aqui é o que importa, pra ele é o que vai fazer ele feliz. Ele tem um dito de Luck e um de Return, né? É uma compra clássica em cima de low level, uma compra clássica. Eu não posso falar que ela é sacana, porque temos uma offer. Um dito que custa quanto? 50, 100kk. Se você pegar tudo isso aqui com os helds, né? Sei lá, 30, 20, 20. Tipo, se somar, deve dar quase uns 400kk, 300kk. Não, chutei muito alto, pelo amor de Deus. Não, não, não. Deve dar uns 300kk no muito, no muito, no muito, no muito, no muito, no muito, no muito alto aqui nessa offer aqui. Mas, né? Ah tá, ainda falta pagar a Mystic Lamp aí, ó. Falta pagar a Mystic Lamp ainda. Nossa, acabou na Mystic Lamp ainda. Tá firmeza agora. Eu não tinha lido. Mas mesmo assim, muito barato. E felicidades pra quem vendeu. Felicidades. Não tô querendo falar que, né, você foi assaltado. Mas seja muito feliz com o que você vendeu, cara. Depois deixa eu ter vendido pelo preço que você queria. E pelos poucos que você queria. Porque do que importaria você pegar essa compra, né? Por outros Shines, né? Nossa, outro Shine, não. Pegou por coisa útil, então é isso mesmo. E pra finalizar, no Steel, compra de Shine Typlosion por 275kk, um Typlosion de ataque 7 Ghost. Eu nunca vi isso na minha vida. Pra mim, o Typlosion só podia colocar Luck. Não, tô brincando, gente. Lombriga Flames, pagamento incrível. E seja muito feliz com esse seu Shiny. E este foi o ANF da semana. Espero que os senhores tenham gostado, né? Peço desculpas pela demora, se, né, me enrolei e tudo mais. Mas é isso aí. Arroba Loxas no Instagram, PicPerreiros com isso tudo na descrição. E assistam minhas lives em Loxas PXG na Twitch. E se possível e quiserem ajudar meu canal,
né, gratuitamente, mensalmente, para quem é usuário de Amazon Prime, né, Twitch Prime, Amazon Prime, Prime Video, né, estou... Você ficaria muito lisonjeado com isso, porque é uma forma de ajudar muito uma pessoa que está aqui fazendo sempre o melhor e o mais dedicado para vocês. Fechou? É nóis, tamo junto e tchau.